Não, pera, pera. É que não. Ai, meu Deus, sim, gente. Isso aqui é o Ezra Miller, tá? Esse cidadão aí, como diria bem, grande Coabra. Fala aí, Coabra. Fala aí. Esse cara aí deve estar bêbado, tá viajando na maionese, chamando o urubu de meu louco. Esse cara aí deve estar bêbado, tá viajando na maionese, chamando. É, não, é, só pode, né? Só pode. Tá viajando na maionese. Já é um filho da puta perturbado das ideias mesmo. E isso aqui foi em abril. Tá, gente? Isso aí foi um pouco depois da confusão toda lá, né? E daí depois ele foi preso duas vezes preso no Havaí. Uma outra vez que a entrada lá no outro estabelecimento, no outro bar lá no Havaí, que foi recusado lá, não deixaram ele entrar porque ele já tava querendo fazer mocosagem lá, chamaram a polícia, né? Meu Deus, mano. Esperar o que de um perturbado que nem esse filho da mãe aí? Esperar o quê? Mas agora tivemos uma coisa aí que, né, rolou aí, né? Foi compartilhado a filmagem de câmera, né? De uns policiais, né? Chamada Body Cam, né? Câmera de corpo. Na primeira prisão dele. Na primeira prisão. Que foi no estabelecimento, num karaokê. E que ele bateu numa guria. E partiu pra cima de um cara também, que tava lá jogando dardo, estava lá tranquilo. E vocês vão ver o motivo que ele fez isso. Ele, não, isso aí é balela, é pura balela que ele falou aí que vocês vão ver. Vocês vão ver até o vídeo aí, tá? Que saiu no TMZ, tudo quanto é lugar aí. Mano, é um tremendo filho da puta de um cara de pau ainda. Vão ver os absurdos que ele fa vai falar aí, vão ver. Mas antes, gente, quero convidá-los aí, né, a se inscreverem no canal, a clicarem no Blay Blay das notificações, porque aqui são vídeos e lives todos os dias, tá? Hoje, talvez, eu não sei se vai ter a live exclusiva na Trovo ou não, tá? Mas qualquer coisa vai ter. E qualquer coisa também, daí vai ser aí a galera notificada na hora aí no servidor do Discord. É, pois é. Se você quiser ser notificado na hora dos vídeos e das lives no YouTube e na Trovo, bora no servidor Discord, o primeiro link na descrição e tá fixado no chat aí na estreia, tá? Aliás, galera, no chat na estreia, sejam todos muito bem-vindos. E a chave Pix do canal é aqui na tela, tá? Inclusive aí com a campanha aí pra a gente poder conseguir aí o The King of Fighters 15, tá? Aqui, chave Pix na tela aí. Pra dar essa força. Tá? Que agora é a prioridade aqui. Já tô, graças a Deus, já conseguindo juntar aqui. Mas eu ainda conto com a ajuda, com o apoio de vocês pra isso, tá? E também tem as campanhas no Padrim e no Apoio Coletivo. Os links estão na descrição, tá bom? E também aí tem um botão de seja membro. Você quiser tornar-se membro desse canal, se você quiser participar aí de enquetes exclusivas, de uma sessão exclusiva no Discord, e também ter acesso aos emojis do canal, torne-se membro, meu querido. Torne-se membro. Inclusive, a gente ainda está com a campanha aí de meta de membros aqui. Da meta de membros. Tá bom? E, bom, vamos lá, né? Aqui pra Rolling Stone. Ezra Miller. Por que ator filmou a própria prisão? Porque não apenas foi a câmera de corpo lá de um dos policiais, mas também o Ezra Miller, ele tava filmando a própria prisão dele. O cara tava. O cara tava filmando a própria prisão.
Mas, ô Gui, como assim, cara? Que porra é essa? Não, aqui, vamos lá, Rolling Stone aqui. Intérprete do Flash no DCU, Ezra Miller enfrentou prisões consecutivas no Havaí. Aqui, esse besta aqui, esse desgraça. Ezra Miller explicou por que filmou a própria prisão no Havaí. O intérprete do Flash no DCU, foi detido diversas vezes nos meses passados. Na última ocasião, o TMZ divulgou um vídeo mostrando o ator sendo levado por policiais. Na filmagem, Miller explicou aos policiais por que anda com câmera. É. Dizendo ali, eu fui agredido e comecei a filmar assim. Ele disse que foi agredido. O que é mentira. Mentira. Ah. Ele que foi pra cima do cara. Ele tava dizendo do cara que tava jogando dart. Ele foi pra cima do cara, cuspiu na cara do sujeito, da pessoa. Esse porra desse Ezra Miller cuspiu na cara dele e começou a partir pra cima dele. Exatamente isso. Vocês vão ver ainda a desculpinha, esfarrapada que o Ezra Miller falou. E meu Deus do céu, foi uma coisa nojenta, cara. E ali ele fala, né? Foi agredido duas vezes nesse bar. Nessas duas vezes ele falando da guria, que ele foi pra cima dela, ela tava cantando lá, tirou o microfone dela e foi pra cima dela, e do cara que tava jogando dardos. Ó, e eu me filmo quando sou agredido pra criar arte cripto por NFT, mano. Não é possível. Não. Não é possível. Sim. Isso aqui não é invenção da Rolling Stone dessa matéria, não. E aí, ó, ainda por cima o filho da puta pediu pro policial o nome e número de crachá deles. Dos policiais que prenderam ele. Ainda teve a pachorra de fazer isso. Vocês querem ver o vídeo? Tá aqui, ó. Aqui o vídeo divulgado pelo TMZ. Inclusive a matéria do TMZ já tá aqui, ó. Ezra Miller agressivo com policiais no Havaí, tá? No vídeo da prisão dele. E ele falando, eu filmo assaltos para NFTs. Puta que pariu, cara. Vou parar a música aqui. E vamos pro vídeo aqui divulgado pelo TMZ. I was playing darts. Okay. Esse é o cara que tava jogando darts. E que o Ezra Miller foi pra cima do cara. Sim, do nada. Cuspiu na cara do cara e foi pra cima do cara. I was playing darts. Okay. And then what? With my good girl. Okay. And he called right up to me and just like... He started shouting. No. I don't just spit on you. Okay, so he spit in your face. Oh, pois é. E o Ezra Miller já tava querendo falar que não, foi ele que cuspiu na minha cara. Não, aí o cara falou, não, você que foi pra cima de mim do nada, sem motivo nenhum, e cuspiu na minha cara e tentou me agredir ainda. Puta que pariu, né, velho? Meu Deus do céu, mano. Dude. And I was like, oh, what's up, cuz? Yeah. What's up? Yeah. And then I example. Jumped in and held him back. Yeah? You so know, you spit in your face for no reason? For, yeah. Exato, olha, yeah. Cuspiu no rosto do cara, o Ezra Miller cuspiu no rosto do cara sem motivo. Não, ele falando ali, ó. Ele falando, nah, eu fui agredido e eu comecei, agora tô começando a me filmar aqui. É, o policial fala, não, você, então vamos lá fora. Vai contar tua historinha lá fora. Não. Aí, ó. Tá aí, ó. Ezra Miller aí. Filha da puta. Cara, eu não sei.
E a Warner lá, ó, calada. E a galerinha do bem, a galerinha da Lacration, calada também, né? Esse filho da puta já tinha estrangulado uma guria numa outra ocasião. Agora, essas prisões aí, tá? Que ele foi, agrediu a guria, tava com o microfone no karaokê, pra cima do cara, cuspiu no cara, foi pra cima do cara sem motivo nenhum. O casal que hospedou ele no Havaí, ele foi pra cima do casal, roubou pertences do casal, ameaçou esse casal de morte, dizendo lá, eu vou enterrar você e sua esposa vagabunda. É isso mesmo que ele falou. Falei isso em vlog, tá, sobre esse absurdo, esse nojento filho da mãe. E na outra prisão aí, e tá com uma cadeira pra cima de uma guria, cara. Aí essa cambada de hipócrita não fala nada, né? Não fala merda nenhuma. I'm assaulted in this bar twice in a row. I filmed myself when I get assaulted for an NFT crypto art. What's your name? Olha aí. I filmed myself when I get assaulted for NFT crypto art. Olha, ele falando, ah, eu fui agredido. Aí eu começo a me filmar aqui quando sou agredido para NFTs, para fazer arte de cripto, NFT, meu. Mano, que sujeito mais perturbado, filho da mãe, cara. Não é perturbado que precisa de ajuda e tal. Não é. É perturbado porque é perturbado da cabeça, não tem jeito, cara. É um tremendo um filho da puta. Um cara de pau hipócrita do cacete. Vocês vão ver mais absurdos aí. Vocês vão ver aí, ó. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Ó. Ezra. Full name, full badge number. Tell me your name and your badge number. For NFT crypto. Olha aí. What's your name and your badge number? Tell me your name and your badge number. Wiki. Ezra. Full name, full badge number. Me diga seu nome. Me diga seu nome e o número do seu crachá. Ele pedindo lá pros policiais. E vocês ouviram o tom de voz dele? Vocês ouviram o tom de voz dele pros policiais? Ele depois falando que não, ele não foi grosso, ele não foi agressivo com os policiais. Ah, não foi. Ah, não foi. O que é isso aqui? Myself when I get assaulted for NFT crypto art. What's your name? What's your badge number? Tell me your name and your badge number. Wiki. E o que é isso aí? Full name, full badge number. Nossa, se isso aí não ser agressivo, né? É não desacatar a autoridade policial, eu não sei mais nada, velho. Tell me your name and your badge number. Tell me your name and your badge number. Please touch me. Tell me your name and your badge number. Ah, me diga seu nome e número do seu crachá. Tell me your name and your badge number now. Olha isso, cara. Tell me your name and your badge number now. Y-K-136. Sir, get off the road. You. Get off the road. Central 131. Ah, tá aí, ó. Arrested for disorderly conduct? Yeah. I was assaulted, you understand, right? Falando, eu que fui agredido. Tá certo. I'm sorry, officer. No, you're not sorry. You could have took anything real quick. But no, you wanted to play the game. I was complying. Well, you didn't want to complain. I was. You said, get off the road, get off the road. E o policial do lado direito fala, ah, então você quer ficar aí, né? Você quer ficar aí zoando, você quer ficar aí se fazendo e tal. Volta. Ele falando do cara que tava jogando dardos. Ele disse que foi pra cima dele porque ele achou que o cara era um nazi. Meu Deus do céu, que bando de doente essa galera! Porque isso deixa mais nítido. Eu falo aqui, né? Eu e tantos outros, a gente fala.
dessa galerinha do bem, do quão doentes, esse nichozinho, que a galera aí, pessoal, fãs de quadrinhos, de filmes, de séries, que a gente tá por aqui, a galera tá por aqui, meu irmão. Então vê o que está acontecendo com o Disney, com o Netflix, né? Vide aí, pô. Galera tá de saco cheio dessa cambadinha e de produtoras, empresas insistirem em querer dar trela pra essa galerinha chata, perturbada, da qual esse desgraçado do Ezra Miller faz parte. E assim, ó, atitudes desse filho da mãe aqui deixam muito claro como é que é essa galerinha aí, não é? Deixou bem nítido, escancarado nas nossas caras, não é mesmo? Aí vai e fala que o cara que tava jogando dados, que ele foi e cuspiu na cara do cara, do cidadão, sem motivo nenhum. Diz que o cara é nazi. Chamou o cara daí de nazi. Aí, né, que... você é ista, não sei o quê, você é isso e aquilo. Típico, né? É típico isso. É típico dessa galerinha. Mano, que filho da puta, cara. Que filho da puta. Created himself as a Nazi. I have it on film and he attacked me. Okay, so olha aí. Guy in that bar declared himself as a Nazi. I have it on film and he attacked me. Okay. Se você filmou, Ezra Miller, cadê? Cadê a filmagem? Cadê a filmagem, seu desgraçado? Cadê a filmagem, então, que até agora, até agora você não foi mostrado nada aí. Cadê a porra da filmagem? Porque foi tudo verificado lá nessa prisão, nessa primeira prisão, foi tudo verificado. Se tinha alguma filmagem, alguma coisa. E adivinha, não apareceu nada. O Ezra Miller começou a se filmar na hora, no momento da prisão. No momento da prisão, ele começou a falar isso aí, que não, é que eu me filmei, né, quando aí, por causa de NFTs, pra arte cripto NFT. Quanto à filmagem dele, se ele for supostamente agredido, não tem nada. Isso é tudo balela desse desgraçado aí. I claim my Ninth Amendment rights to not be unlawfully persecuted for a crime of no designation. Disorderly conduct being something I am E ele falando, eu tô sendo preso. Persecuted for a crime of no designation. E ó, por um crime sem motivo nenhum. Sem motivo nenhum, você, ô seu desgraçado de Ezra Miller, você partiu pra cima de uma guria que tava lá cantando. Sem motivo nenhum. Ah, não, deve ser porque. Ah, ele tá irritadinho. Ninguém pode se divertir do teu lado, né, seu retardado do caralho. Partiu pra cima da guria, partiu pra cima do cara lá que tava jogando dardos. Cuspiu na cara dele. Não, é o quê? A prisão sem motivo. Sem designação alguma. Da onde? Filho da puta. I claim my Fourth Amendment rights to not be searched and seized on no probable cause that you will not be able to offer in a court. E ele retrucando pros policiais, retrucando. Of law. I claim my Fourth Amendment rights to not be searched and seized. Please do not touch my ring. Meu Deus do céu. My Fourth Amendment rights to not be right here, okay? Seizure. Just letting you know it's gonna be unlawfully right without probable cause. I claim my Fourth Amendment rights to not be. Ele continuando a repetir a mesma coisa. E elevando o tom de voz.
Unlawful. Hey, you just touched my penis. Please don't do that. E agora a Jaramir fala que o policial estava revistando ele. O policial tocou no... Que o policial, o Ezra Miller falando que o policial tava tocando no bingolim dele. Fourth Amendment rights to not be unlawful. Hey, you just touched my penis. Please don't do that. É claro ali, é nítido ali. Pela body cam da outra polícia que tava ali filmando. É nítido aí que o policial nem tocou no pingolim desse filho da puta aí. Não tocou em momento algum. E o policial falando ali, não, eu não fiz isso não. Eu não fiz isso não, viu? I'm transgender, non-binary, I don't want to be searched by a man. Please don't do that. I'm not transgender, non-binary, I don't want to be searched by a man. Tem outra coisa aqui que eu... Isso aqui foi pra encerrar bonito. Vocês ouviram aqui que ele falou? Don't do that. I'm not transgender, non-binary, I don't want to be searched by a man. Que ele foi chamado de senhor. Ele já ficou, não me chama de senhor, porque eu sou não binário, não me chama de senhor, não sou como homem, eu não sou homem, eu sou não binário. É que tá aqui, pera aí. Essa outra matéria aqui do TMZ, ó, aqui, ó. Ezra Miller ameaça policiais por crime de ódio por errar pronome. Puta que pariu, cara. Não, vão aqui. Matéria do TMZ. Aqui, ó. Ezra Miller dá aos policiais um aviso severo, Rui, durante sua prisão no Havaí. Pra não machucar seus pulsos. Isso aí foi um outro vídeo, tá? Esse aqui, ó. Esse outro vídeo aqui, ó. Nerves in my hands are important to me. Please don't hurt them. Please, I beg you. Por favor, ó, vice, por favor, não machuque meus pulsos. E também ali começou a enfrentar os policiais porque tava errando o pronome dele. Porque chamaram ele de senhor. Aí, ó. As coisas começaram a ficar ainda mais tensas quando o Ezra estava sendo transportado para a delegacia. Quando um dos policiais se dirige a Ezra como senhor. Então Ezra revida, dizendo: eu não sou o senhor, eu sou um transgênero não binário. Ok, hold on. Make sure. Yes, sir? Yeah, it's on. I'm coming, sir. It's on. Would you make sure it's on? Yeah, it's on. I'm coming. Is your body cam still on? Yeah, sit down. Would you make sure it's on? Yeah, it's on. I'm coming, sir. No, pera, olha ali. Is your body cam still on? Yeah, sit down. Would you make sure olha it's on? Cara, olha a cara dele. Olha a cara dele, mano. Puta que pariu, cara. Olha lá, ó. Que coisa, hein, Warner? Que coisa, rapaz. Ô, Warner, pelo amor de Deus. Tudo bem, com a naba da Amber Heard, que eu vou falar no próximo vlog aí, mais tarde. Foi feito alguma coisa, né, pelo menos. É que teve um grande corte pra ela. Pra essa desgraçada aí da Amber Heard, né, que ela gosta de fazer cocô na cama dos outros, né? De fazer outras coisas ainda mais vis. Essa desgraça. Enquanto a ele aí, ó. Enquanto a ele que não pode chamar de senhor. Não pode chamar de senhor. Olha com essa cara. Olha isso, olha a cara, velho. Olha o naipe. Não. Daí não pode chamar de senhor. Não pode. Não pode. Oh, não! Porque eu sou não binário! Tá que pariu, cara. Warner, pelo amor de Deus, Warner. Vocês realmente querem ainda ter um pouco de
de bom senso, vocês ainda têm um pouco de bom senso, não querem mais ser motivo pra descida de lenha como estão sendo aí direto, façam algo em relação a esse cidadão. Não dá nem pra chamar de cidadão, não dá nem pra chamar de homem, não dá nem pra chamar de sujeito, é um tremendo filho da puta, é o Ezra Miller. Faça alguma coisa, Warner. Faça alguma coisa. Ele tá aí, ó. Quem que tá sendo, porra, um dos heróis mais fodas aí da DC? É o Flash. Faça alguma coisa, Warner. Tá? Faça alguma coisa aí. E, gente, muito obrigado pela presença aqui de todos. A galera no chat aí na estreia. Agradecer aos membros e padrinhos insanos deste canal. Muito obrigado, gente. Vocês são fodas. E o Ezra Miller que se foda. Tá bom? Depois quero ver a opinião de vocês nos comentários. Beleza? Forte abraço. Um beijo. Fiquem com Deus. Se cuidem. E até a próxima.